Um dos aspectos que eu acho muito interessante na nossa capital é o Memorial do Cerrado, da PUC, os parques municipais como o Parque Areião, Lago das Rosas, Bosque dos Buritis. Também quero mencionar também a Igreja Assembleia de Deus da Fama, onde agregam quase 30 mil fiéis. É uma beleza, é um cartão postal e todos esses aspectos engrandecem a beleza da nossa grande capital, Goiânia. Uma cidade só é bela não só pelos seus aspectos físicos, estruturais e patrimoniais, mas pela beleza do povo da nossa cidade. Esse povo que engrandece, esse povo que trabalha, esse povo que luta, o suor da sua vida em prol de construir, nesses 80 anos, uma cidade melhor.